Muito se fala no papel preponderante de Dona Leopoldina no processo de independência do Brasil em 1822. É um fato comprovado que, junto a José Bonifácio, a sua influência foi decisiva para a independência do então Reino do Brasil. O que pouco se fala é que outra mulher desta família real e imperial também tinha uma visão clara dos acontecimentos. Dona Carlota Joaquina de Borbón, mãe de Dom Pedro I e sogra de Dona Leopoldina, também tinha uma visão clara do que aconteceria com as colônias espanholas caso seu pai fosse aprisionado por Napoleão. Assim como a nora, Dona Carlota Joaquina, não ficou calada e tentou salvar as colônias de seu país natal. Algo que não deu certo. Paulo Rezzuti, biógrafo da família imperial brasileira, em seu livro Mulheres do Brasil, A História Não Contada, nos traz um pouco sobre a atuação de Dona Carlota Joaquina na tentativa de salvar as colônias espanholas e, ao mesmo tempo, quem sabe, se fazer rainha da América Espanhola. Desde que chegara ao Brasil, Dona Carlota Joaquina já havia alertado o pai, o rei da Espanha, que a destruição do governo espanhol por Napoleão era uma questão de tempo. Dona Carlota via com precisão a veracidade do imperador da França. Para quem tomar Portugal não bastaria. A carta com a predição já encontrou o pai destronado na Espanha. O rei Carlos IV abdicou da coroa em 19 de março de 1808, 11 dias após a família real desembarcar no Rio de Janeiro. Dom Fernando VII, irmão de Dona Carlota, assumiu, mas ambos, pai e filho, foram feitos prisioneiros por Napoleão Bonaparte, que colocou seu irmão José no trono espanhol. Mulheres do Brasil, Paulo Rezzuti. Editora Leia, página 134.